A partir desta edição do Enem, a capacitação presencial dos aplicadores de provas está mais regionalizada e padronizada. Até o ano passado, apenas os coordenadores estaduais e municipais tinham acesso a esse treinamento presencial. Mais de 600 mil pessoas estão envolvidas diretamente na aplicação do Enem. Todas já passaram por uma capacitação à distância. Essa capacitação presencial de cerca de 450 coordenadores vai garantir a segurança nos 12 mil locais de provas em todo o país. Até o ano passado, a gente capacitava com a presença do INEP e da equipe especializada do consórcio aplicador, apenas o coordenador estadual, o coordenador do município aqui no Distrito Federal, coordenadores de polo de aplicação, que são 14 polos no Distrito Federal, então um número bem menor. Os 17 coordenadores municipais e os 386 coordenadores de locais de aplicação que atuam no Exame Nacional do Ensino Médio no Distrito Federal receberam neste final de semana em Brasília o novo formato de capacitação proposto pelo Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais Anísio Teixeira, o INEP. O presencial é importante para a gente consolidar todos os nossos conhecimentos para que seja, no momento da aplicação, não tenha nenhuma falha. Na edição do Enem deste ano, mais de 5,5 milhões de candidatos vão fazer as provas que serão realizadas nos dias 4 e 11 de novembro, em 1.725 municípios. E é bom ficar atento, porque a primeira prova acontece exatamente no dia 4, início do horário de verão, e a hora válida é a de Brasília. Este ano o Enem tem um grande desafio, o primeiro dia de prova é dia 4 de novembro, é o primeiro dia também do horário de verão em algumas unidades da federação, então nós estamos focando bastante nisso. Então essa mudança foi muito oportuna, por todos esses motivos, para aumentar a segurança e para garantir procedimento isonômico na aplicação desse exame, para que todos os participantes possam ter a certeza que vai ter condições ideais de fazer a prova e um resultado justo, em pé de igualdade com todos os participantes.